Festa no terraço, festa no terraço. Começou a ficar frenético. Oiê, eu sou a Bom Baby, sejam muito bem-vindos ao meu canal e sejam bem-vindos a mais um episódio de The Sims 4. Mas então, pode jogar? Começamos o episódio com o quê? Uma pessoa desmaiada no meio da minha casa. É porque a outra tinha chupado o sangue dela no episódio passado, né? E o boy tá aqui, gente! Pelo amor de Deus, a gente tem que acompanhar esse boy, porque vai que nasce essa criança, a gente não vai ver. E daí não vai escolher nome, não vai escolher nada. Não dá, né? Ô, meu querido, dá oi pro teu boy aqui, pelo amor de Deus. Cadê a porta dessa casa? Eu excluí a porta quando eu botei o negócio lá em cima. Eu acho que eu excluí, meu Deus do céu. Vamos arranjar uma porta nova pra essa casa, né? Vamos botar uma porta bonita. Essa porta é medieval. Ah, não dá. Vamos botar a lixeira aqui. E vamos botar a porta aqui. Agora dá? Agora dá, porque o infeliz tá na frente ali, né? Mas tudo bem, tá grávido. A gente não pode falar nada de pessoas grávidas. Perguntar data de parto do bebê. Como assim? Eu nunca tinha visto essa opção do The Sims. Será que é da atualização? Pode ser? O que que tá acontecendo? Eles estão conversando através da parede? Que tipo de bruxaria é essa? Vem aqui, mulher. Pelo amor de Deus, tá bem bizarro. Meu Deus, esse homem tá muito barrigudo. Ele vai ter esse neném em breve. Oh. Ai, gente. Oh, nonozinho. Meu Deus, faça suas apostas. Menino ou menina, deixa aqui nos comentários, pelo amor de Deus. E deixe sugestões de nome também, porque eu não sei. O que que eu sei? Nada. Ai, gente, eles são tão bonitinhos, olha. Criatura, sai da conversa. Tem que tomar banho, tá fedida. E depois vai fazer a meditação dos vampirinhos lá. Ou mentira, vai dormir no teu caixão ali, ó. Ai, esse aqui tá toda hora barriguinha, gente, coisa mais fofa. Para de conversar, mulher, vai tomar teu banho e fazer tuas coisas que tá, ó, uma fumaça de fedor verde pela casa, ninguém merece. Tá, esses dois aqui, eu quero ver, sentir o bebê, lisonjear, vamos fazer umas interações aí, ó. Olha, gente, papai sentindo o bebê pela primeira vez. A gente precisa chamar esse homem pra vir morar aqui. Pedir pra mudar pra cá. Vocês estão preparados? Vamos pedir pra mudar pra cá. Se mudando juntos! Ai, gente, será que tem dinheiro? Acho que não, porque o apartamento que ele morava era meio complicado. 11 mil simoleons. Tá bom. Meu Deus do céu, estou ansiosa pro nascimento dessa criança. Vocês não têm noção. Eu acho que vai ser menino. Porque a gente só teve menino nessa família, né? Porque o Tomás foi adotado. Se for gêmeos, eu tô ferrada. Ele tá no quê? Terceiro trimestre em 12 horas. Então, a partir de terceiro trimestre, eu acho que a gente pode nascer a qualquer momento. Vamos olhar aqui. Oh. Que família grande e feliz. Ai, meu Deus, eu vou chorar. Thiago não tem um emprego. Como assim Thiago não tem emprego? Vamos arranjar um emprego pra Thiago. Onde já se viu, Thiago? Não, tem que trabalhar, gente. Não quero saber. A gente é rico, mas tem que trabalhar. Onde já se viu? Nem que seja ladrão, tem que trabalhar de alguma coisa, né? Thiago vai ser astronauta. Nunca fiz um astronauta no meu jogo, então vamos botar de astronauta. Ele é estagiário e começa a trabalhar em 3 dias. Quer dizer, vai começar a trabalhar daqui uns 70 anos porque tá grávida. Já vai nascer a criança, vai ganhar a licença e só daqui uns 25 anos vai trabalhar, né? Thiago, meu Deus do céu, o tamanho dessa pança, gente. Essa galera que vai trabalhar em 2 dias, em 3 dias, em 3 dias... Ah, porque é final de semana. Vamos organizar uma festinha naquele terraço ali, gente. Olha que lindo. Eu achei show de bola este terraço. Eu não tinha visto essas luzes muito loucas. Eu quero colocar um banheiro. Vamos colocar um banheiro aqui. Como faz, eu não sei. Mas vamos tentar colocar um banheiro nesse lugar aqui. Acho que esse tamanho já tá bom pra ser banheiro, hein? Só precisa de uma privadinha e uma pia, gente. Não precisa de muita coisa, não. Deu certo. Beleza, vamos botar uns móveis bonitos. Tem que botar a luz ali, é importante também, né? Porque senão vão ficar no escuro. Olha, as luzes estão voando no céu. Meio suspeito esse negócio. Não é à toa que essa luminária se chama OVNI. Tá flutuando no espaço mesmo, literalmente. Nem que seja de branco, a gente tem que pintar isso aqui de alguma coisa. Se a gente pintasse de uma outra cor. De oncinha. Meu Deus, muito brega. Que tijolinho, o tijolinho ficou fofo. Ficou um amorzinho. Vamos botar uma porta nessa bagaça aqui. No cantinho, vai. Pra não parecer muito que é um banheiro. Ficar mais delicado. Primeiro vou começar pela privada, né? Que eu acho que é a coisa mais importante. Aqui. E vamos botar um troço desse aqui. Deixa eu ver.
assim, delicadinho, bonitinho, simples. Vou mandar ele aqui um espelho básico, acho que assim fica bonito. Gente, vai ficar show uma samambaia aqui assim, ó. Não muito, né? Eu acho que isso aqui a gente pode botar aqui fora. Ai, que lindo, eu vou chorar, vou botar o maior. Ai, eu vou chorar, vou botar o bonitinho. Eu acho que a gente podia mudar de cor disso aqui, que essa cor não tá muito agradável, né? Um branquinho básico. Tá, mas antes de continuar, você já deixou o seu like? Já desceu aqui e apertou no like? Desce ali e aperta no like. Apertou? Tá bom, vamos continuar. Vou tirar essa mesa da desgraça aqui, vou botar uma lareira. Eu vou chorar, gente, é o meu sonho ter uma lareira. Olha, olha aqui, que coisa de rica. Vamos botar planta, eu quero planta bonita. Vamos fazer um matagal aqui, ó. Que coisa maravilhosa. Tem um outro lado aqui também, a gente pode fazer um jardim maior. A gente pode botar até uma árvore aqui. Meu Deus do céu, eu vou chorar, gente. Essa ideia foi muito maravilhosa. Vamos botar uns coqueiros aqui, eu adoro botar coqueiro, né? Vocês me conhecem. Olá. Ficou sensacional. Aqui a gente vai preencher com arbusto. Só que a gente tinha que botar um chão que imitasse grama. Ah, não dá pra botar chão não, gente. Vai ficar assim mesmo. Ó, tá lindo e maravilhoso. Tá voando a planta? Tá voando a planta. Mas eu acho que assim ficou legal, viu? Agora vamos organizar uma festa nesse lugar e fazer um tuts, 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 tuts aqui, né? Agora a gente tem esse lugar maravilhoso, a gente tem que aproveitar. É, vamos fazer o pai da criança, a mãe da criança, não sei, convidar... planejar um evento social. Ah, não dá pra fazer o Thiago convidar a galera, porque Thiago não conhece ninguém. Pera aí. Tá, coloquei em Violeta agora. Violeta conhece todo mundo, né? Inclusive os mortos. Olha a Salim, gente. Saudades de Salim. Só que não. Luna! Meu Deus, dá pra chamar a Luna! Gente, a gente nunca mais viu a Luna, eu acho, depois. Não, né? Vamos convidar o Sérgio. Malcolm, não, pelo amor de Deus. E nem o Max. Tô de saco cheio do Max. Vamos convidar todos os micos. Tem que ser jovem também, porque eu não quero chamar nenhum idoso, não. Chamamos 11 pessoas. O negócio tá movimentado. Ai, não posso fazer na minha casa. Agora sim, residência chegado, graças a Deus. Pronto, partiu começar essa festa? Vamos lá começar a exibir os nossos passos na pista de dança, né? Janete, vamos subir, Janete. Por que que tá todo mundo aqui embaixo? A festa é lá em cima. Tá, a galera já tá começando a subir, tava ficando preocupada. A festa aqui em cima, galera. Devia ter uma coisa pra delimitar a área da festa, né? Pras pessoas não ficarem indo pros outros lugares. Ó o Xingo lá, tá? Tá profissa nos drinks, senhor Xingo, Xinga, Xi. Qual é o nome dele? Xingo. Difícil, né? Cadê a DJ, gente? Vou ter que praticar, né? Não sei cadê a DJ. Thiago, aproveita e liga essa lareira aqui, ó. Deixa eu ver ligar nossa lareira, gente. Churrasqueira, controle remoto. Uhul! Agora aproveita e vai cantar um dueto aqui com o teu boy. Que maravilha. Tá bem romântico. Só que não. Gente, parece que o Thiago tá meio gordo de frente assim, ó. Aí de lado, pum! Sai uma barriga de grávido. E a palavra de hoje é festa no terraço. Então se você viu esse vídeo até aqui, não esquece de comentar aqui embaixo que eu vou escolher alguns pra deixar aquele like marotinho de sempre. A outra tá tocando lá ainda? Todo mundo dançando, a galera se animou, né? E quem é o DJ deste lugar? Eu vou procurar o DJ. Meu Deus, pera! Esse é o Kengo. Gente, a minha vida inteira eu confundi Kengo com Xingo. Olha, esse aqui é o Xingo. Esse aqui é o Kengo. Gente, eles são iguais! O tamborzão tá rolando e as minas vão descendo até o chão. Meu Deus, tá a festa inteira dançando. Festa no terraço. Festa no terraço. Começou a ficar frenético. Gente, eu amei esse terraço. Tudo que eu queria na minha vida era um terraço desse. Oi, tudo bom? Quem é você? Rafael Carvalho. Oi, Rafael, tudo bom? Gostei. Quem está precisando de um crush? Convidar para ensinar a dançar. Vocês estão entendendo o que eu tô tentando fazer, né, galera? Migo, onde é que o Migo vai? O Migo não tá indo embora, né? Migo não vai embora. Por que que Migo tá indo no banheiro lá embaixo? Que é isso? Essa fantasma tá flutuando, não é Luna isso aqui, né? Que medo! Eu, hein? Ele tá paquerado. Ele tá paquerado. Vamos aproveitar, né, gente? Vamos aproveitar, vamos perder se ele é solteiro, né? Olha lá, Rafael tá chonando. Tá chonando em nós.
Violeta descobriu que Rafael é solteiro. Não vai embora, Rafael. Vem conversar comigo, Rafael. Isso aí, Rafael. Gosto assim, obediente. Ele está muito paquerador. Ele vai cair na nossa facinho. Nós estamos paqueradoras também. Rafael tá nos querendo. E é assim que eu gosto. Vai dar aquela rosinha marota, né, gente? Vocês conhecem o truque da rosinha, né? Sturm Jossa. Já estão falando no ouvidinho. Vou aproveitar e vou mandar o primeiro beijo. Vamos ver se vai rolar. Pelo amor de Deus, todo mundo aqui, ó. Junta a mãozinha. Beija ou não beija? Rolou o primeiro beijo! Aleluia, irmão! Nossa, já dá pra pedir pra ser namorado. Tentar ter um bebê? Um pouquinho ousado demais. Um beijo não, um beijo eu acho ok. Um oba-oba também, quem sabe? Um oba-oba também acho ok. Tipo, oi, tudo bom? Deu um beijo? Vamos fazer um oba-oba? É assim que acontece na vida, crianças. É assim. Pelo amor de Deus, tô brincando, tá? Tá aí, cadê o boy que ia fazer o bobo comigo? Ele tá fugindo? Olá, vizinho, estou morrendo de fome. Meu Deus, essa mulher já deu 10 episódios que ela continua morrendo de fome. Vamos deixar a coitada entrar pra comer. Ele não tá querendo fazer o bobo comigo. Eu vou chamar mais uma vez. Tô ficando de saco cheio, Rafael. Tá, topou o bobo ou não topou? Ai, eu sou uma jumenta, né? O quarto dele está trancado. Não foi uma boa ideia estar trancada a casa inteira. Aí eles não conseguem fazer o baoba. Agora vamos chamar pra fazer o baoba, que esse oba-oba vai acontecer. Nem que seja a última coisa que eu faço na minha vida. Onde é que eles estão indo? Rafael, espera, Rafael. Agora eles vão voltar pra casa. E aí, cadê Rafael? Eu desisto, não quero fazer o boba, não queria fazer o boba mesmo. Tô aqui há 5 minutos tentando fazer o boba, mas não queria. Preciso ir agora, agradeço por passar o tempo comigo. De nada, né? O outro tá animado por quê? Meu Deus, vai dar luz a qualquer momento. Eu acho que eu tenho que parar de jogar esse episódio, porque eu quero que esse bebê nasça no próximo. Vocês vão ter que esperar no próximo, gente. Então eu vou encerrar por aqui. Eu não quero que essa criança nasça agora. Eu acho que aconteceu bastante coisa nesse episódio. A gente deu uma reformadinha ali. A gente deu aquela festa, a gente tentou o boba, mas não deu certo. Mas então é isso, se você gostou desse vídeo, não esqueça de deixar um like e um comentário fofo também, se inscrever no canal, tá bom? Um beijo e até a próxima. Tchau!